Pois é, gente, estamos iniciando mais um programa E10 aqui pela Rede Brasil de Televisão. Deixa eu cumprimentar aqui essa dupla que veio de longe para participar do nosso programa hoje. Puxa vida, que bacana ter vocês aqui. Obrigado. Inclusive, antes do programa começar, a gente estava conversando, vocês são de uma cidade que eu não conheço. Né? Rubiácea. Rubiácea. Muitas pessoas estranham quando a gente fala o nome. Onde é que é Rubiácea? Região de Araçatuba, interior do estado de São Paulo, já finalzinho do estado, já quase Mato Grosso do Sul. Fronteira com Mato Grosso. É, Mato Grosso do Sul. Já estamos perto de Três Lagoas. Três Lagoas. Terra muito quente, apesar que essa época está fazendo frio também. Perto de Pereira Barreto, Ilhas Solteiras. Isso aí, Castilho. Tá sabendo bem. Não, é que Pereira eu até que conheço, mas Ilha Solteira e tal, mas... Rubiácea eu não conhecia mais agora. 3 mil habitantes, 10 pequenos. 3 mil habitantes. 3 mil habitantes. Deixa eu ver, vocês ganharam da cidade da minha mulher, que tem 4 mil habitantes. Como é que chama? Em Minas Gerais. Como não, chama Barra Longa. Barra Longa. É uma daquelas vítimas da enchente de lama. É, né? Infelizmente. Então, prazer e obrigado. Bom ter vocês aqui. E que bom estar recebendo dois amigões aqui. Né? Um dos quais eu estou tentando marcar, mas a agenda do homem é um negócio, sabe? Que é o Oscar Pardini. Oscar Pardini, obrigado por você ter conseguido vir hoje. Um prazer, porque eu tenho muita conta para pagar, mas não é que eu pago, as pessoas ficam atrás de mim. Aí eu tenho que me esconder. E a gente está recebendo uma atriz aqui que eu admiro muitíssimo pelos trabalhos que ela faz. E hoje é uma satisfação muito grande. A gente está recebendo uma pessoa que inclusive, recentemente, está brilhando aí com esse trabalho dos 10 Mandamentos, uma novela que conseguiu dar um pau nas novelas da Record, aliás, da Globo, né? A Record conseguiu dar um pau nas novelas da Globo. É brincadeira. No Jornal Nacional também. No Jornal Nacional também. Fantástico isso. Olha, tava na hora disso acontecer, né? Não, a TV tem que se diversificar. Na hora de começar a dividir. Claro. E é claro que eu estou falando de Denise Delvecchio. Obrigado, caríssima. Eu que agradeço estar aqui, de conhecer esses jovens, de conhecer você, né? Ah, eu que afinal, também Oscar, não te conhecia, só conhecia a sua fama. E hoje vou poder me divertir aqui com você um pouco. Ah, eu vou ter bacana, o prazer na sua bacana presença. Bacana de você estar aqui com a gente. Eu vou te explorar, vou fazer você falar muito tá sobre bom. A novela. Léo e Júnior, o que vocês podem mostrar pra gente, dar uma palhinha do talento de vocês? Eu acho que é melhor a gente começar com algum clássico da música sertaneja e depois a gente mostra alguma coisa autoral. Pode ser. Cara, dá muito certo no show dessa. A gente que faz muita festa do peão, claro. A música tradicional ainda é a que funciona. O universitário tá aí, tá na moda, algumas coisinhas que a gente também nem gosta, pra falar a verdade. Mas o que funciona é a música sertaneja. É uma demonstração de bom gosto e caráter, né? De qualquer forma. O sertanejo raiz ainda continua muito forte, muito presente. Graças né? a Deus. E a gente Amém. Vem de família, assim, né? Meu avô tocou viola com o Tião Carreiro, do Tião Carreiro e Pardinho. Olha só, meu pai canta, tia, minha mãe. Os profissionais, assim, que falaram, não, vamos viver de música só nós. A gente que não quis trabalhar, né? Vamos cantar. Mas eu não entendi pra você, né, não tô falando mal do Leonardo, ao contrário. Mas eu acho que... Por exemplo, ele apareceu como sertanejo, depois começou a ser vendido como o maior cantor romântico do Brasil e tal. Ele é, na verdade, ele faz as duas coisas simultaneamente. Sim. Mas é importante não perder a raiz, né? Eu também você acho. Você pega uma dupla claro. Sertaneja, dali a pouco tá cantando música pop, então é legal manter. Pagode, porque... qualquer coisa. Exatamente. Né? Eu acho que é legal participar do especial, juntou todo mundo, tudo bem. Sim. Mas o estilo tem que ser mantido. O Leonardo voltou para as raízes, agora ele tá com um projeto, junto com o Eduardo Costa, que chama Cabaré. Grava umas modas. É música tal. De motel, né? Na verdade. Mas. De motel, falaria. Não muda o nome, fala casa, motel, porque é bom horário, não dá pra. Motel. Outra gente, coisa. O Zezé de Camargo, vocês não sabem isso aqui, o Zezé de Camargo e o Luciano, todo mundo sabe que trabalharam na roça. Sim. Né? E eles eram grandes plantadores do quê? De batata. Tomate. De tomate também. Mas antes eles plantaram batata, plantaram mandioca. É, por isso que eles faziam um sertanejo de raiz, entendeu? Que eles se dedicavam a isso. Ai, meu Deus. Dilene, pode ser um pedaço? Pode ser. Pegue a viola e a sanfona que eu tocava. Deixa o bule de café em cima do fogão de lenha e uma rede na varanda.
Arrume tudo, mãe querida, o seu filho vai voltar. Espera, minha mãe, estou voltando. Olha só, queria falar com Denise Del Vecchio. Eu estava lendo aqui na ficha, Denise, você começou aos 14 anos de idade, quando você foi no Teatro de Arena. Isso, eu não eram 14, eram 16, eu tinha 16 anos. 16 anos, Luana, aqui está escrito 14. É que alguém tá ajudando a baixar a minha idade, só para dar uma aliviada na idade. Mas foi no Teatro de Arena com Augusto Boal e a Cecília Tumim. Lá eu comecei, lá me profissionalizei, imediatamente entrei no elenco do Arena Contra Zumbi. Uau. Com Lima Duarte, com Antônio Pedro, eu uma garota. O Ari Toledo naquela época. O Ari trabalhava lá no teatro, mas ele não estava no espetáculo. Mas, sim. Mas era um elenco extraordinário e aí precisaram... O Antônio Fagundes também entrou, né? Depois. Um pouco depois, né? O Fagundes foi um pouco depois, ele fazia um outro espetáculo lá também. Mas com esse espetáculo, nós fomos para o Festival de Nancy. Eu comecei, assim, indo para a França. Como é que é isso? Pois é. E aí cheguei lá, eu tinha feito curso clássico e tinha feito francês no curso clássico. E tinha que fazer a abertura do espetáculo em francês. E era eu que fazia a abertura. Aí alguém traduziu, porque o Boal não foi, naquela época ele estava preso. Então nós fomos para o festival, o Boal ficou preso aqui no Brasil. Alguém traduziu para o francês e eu decorei em francês e falei em francês. Se alguém entendeu, eu não sei. Mas quando você tem 17 anos, você faz, tem uma coragem. Que coisa maravilhosa, né? Puxa vida. E você também estudou no TBC? No TBC, no histórico, no lendário TBC. O TBC tinha um curso de teatro dado pelo Emílio Fontana. Sim. Lá embaixo. E ali eu fiz eu era uma menina terrível, assustada. Eu ainda sou quieta, calada, você está vendo aqui. Mas eu era muito fechada. E minha mãe achou que se eu fizesse um curso de teatro, eu ia me desenvolver. Claro. E eu fui para esse curso. E aí desenvolveu mesmo. Porque aí ela não queria que eu fosse atriz de jeito nenhum. Ela queria que eu fosse uma médica bem articulada. É, mas eu aí nunca mais quis sair do palco. Mas, Denise, você, por favor, me diga se eu estou errado, mas eu tenho certeza, ou pelo menos eu tenho essa certeza comigo, né? Que todos nós que enfrentamos diariamente uma plateia, ou uma câmera, ou um microfone, temos um grau de timidez muito mais, muito maior do que qualquer outra pessoa considerada normal, do que um burocrata, do que um funcionário público. É que nós temos o compromisso de não errar, né? Eu acho que já começa aí a pressão para você evidenciar. Porque você, por exemplo, você é jornalista, é um grande apresentador, foi um grande jurado, se tiver oportunidade vai ser novamente. Então você sabe que seu trabalho é pautado por cima. Quando você está com uma câmera aberta, uma lente diante de você, um microfone, é um exercício, é como que dirigir, que você não pode bater, né? Então você tem que ser espontâneo, mas se policiar ao mesmo tempo, né? Mas olha, para mim a questão é mais assim, é mais difícil isto, eu admiro esse exercício, admiro vocês, assim, isso aqui é muito mais difícil do que fazer qualquer cena. Qualquer cena, no teatro, na televisão, no cinema, qualquer cena, com roupa, sem roupa, apanhando, qualquer cena. Mas Denise... Na hora que fala gravando, na hora que fala terceiro sinal, tchau. Não, mas eu acho que isso acontece com todo mundo. Agora, aqui... Bomba, eu sei que a Denise começou em novelas na época da Tupi, foi Ídolo de Pano. Foi Ídolo de Pano. Ídolo de Pano. Ídolo de Pano. E curiosamente, Ídolo de Pano foi uma novela mais ou menos limite, né? Isso. Pra Tupi, né? Foi. Depois dessa novela, de lá saíram Tony Ramos e Denis Carvalho, foram pra TV Globo. Foram pra Globo. E aí foi meio que degringolou. Foi o último grande sucesso da TV Tupi. Exatamente, o último grande. E texto maravilhoso. Maravilhoso, né? Teixeira Filho. Teixeira Filho. E foi a primeira novela que eu fiz. Não, e tem uma curiosidade também. Você sabia que o Tony Ramos, antes de trabalhar lá na Tupi, ele trabalhava num lugar que nem... Lembram do Play Center?
Sim, então, ele trabalhava, depois ele veio, ele trabalhou na Tupi, ele fazia bico no Play Center, ninguém sabe isso. Não, isso eu não sabia. Fazia bico no Play Center. Então, eu lembro que era criança e ele... E entrei no lugar que tinha uma fila assim. Eu já sei o que vem. O cara abria a camiseta e falava: Monga, mulher macaca. Eu já sabia. Quando ele começou, Denise, quando ele começou a preparar. Você já sabia. Uma vez eu entrei no banheiro da Globo lá de novela, a faxineira saiu correndo. Ah, é um hamster, Era o sabonete do Tony Ramos. É a criatura mais adorável que eu conheço. É o Tony Ramos, né? Uma pessoa maravilhosa. Um gentleman. E você sabe que o sonho dele era assim. Ser jogador de futebol. Não, isso não, falando não, sério. Não sabia. Eu entrevistei algumas vezes, tive o privilégio de entrevistar algumas vezes o Tony Ramos, e ele queria ser jogador de futebol de um time que ele e uns amigos tinham fundado, chamado Portuguesinha. Ai, que amor. Baseado na Portuguesa de Desportos, obviamente. Então ele queria ser craque de futebol, mas daí com aquele monte de pelo, acho que ele se atrapalhava, então... É que a bola, cada vez que ele batava no peito, a bola sumia. Então, os caras falavam, foi pro mato, né? Então... Você já pensou, cara, ele tem que tomar cuidado pra nunca ter problema com pulgas, senão vai ter que instalar GPS pra achar, né? Oscar, me diz uma coisa, você... passou por várias emissoras de televisão durante a tua carreira. Sim, né? A que mais te marcou como oportunidade, como projeção, aquela que te deu mais esse nome que você tem dentro do humor nacional hoje, qual foi? Eu acho que o humor ele é construído, como todo trabalho, ao longo de uma história. Eu acho que a gente se torna grande quando se enxerga pequeno. A gente tem que considerar que a gente tem sempre muito a aprender. Claro. Então, quando o pessoal fala, não, que você é o melhor, que você é o maior, eu nunca concordo, me policio para não concordar, para sempre crescer. Todas as emissoras que eu passei, Décio, tanto de rádio quanto de TV, eu procurei nunca ser melhor que ninguém, mas ser melhor do que eu mesmo a cada dia. Acho que o maior desafio que qualquer profissional de qualquer segmento pode ter é você ser melhor do que você mesmo, para chegar lá no final da sua carreira e falar, eu cheguei até onde eu podia chegar em relação ao meu potencial mesmo. Mas é claro que existem momentos na televisão que marcam. Eu tive um que marcou positivamente e um que marcou negativamente. Positivamente no SBT, quando eu estudava jornalismo, e eu fui levado como participante para fazer o Topa Tudo por Dinheiro, que é a brincadeira da câmera escondida, e criei umas determinadas situações, que até então o Topa Tudo se baseava em situações do programa Candy Camera, canadense, do Crazy Crazy People e o About Face, que eram programas americanos. E comecei a fazer umas situações, criar umas situações, e o Silvio começou a gostar, e assim, a primeira, pô, o Silvio falando no domingo à noite era uma coisa assim, não tinha outra coisa que o senhor visse comentar, né, Dési? Claro. Você sabe bem disso. Então, assim, nas primeiras oportunidades que passava uma cena minha e que o Silvio ficava com aquele jeito dele, quando ele gosta da cena, sabe que ele fica ali, né, incisivo. E na hora de dar o dinheiro para a plateia, ele fala, qual é o nome deste ator, este excelente ator? É Oscar Pardini, é isso? Não, não é Oscar. É Oscar Pardini. E ficava brincando, sabe? Aquilo, cara. Pra marcar. Aquilo marcou, aquilo me deu uma motivação e até hoje eu guardo isso com muito carinho, de várias menções assim que foram feitas. Foram muitas passagens, mas acho que tudo é construtivo, né? Sem dúvida, sem dúvida. Tudo é aprendizado. Lógico. Tudo esses tropeções muitas vezes deixam a gente, inclusive, um pouco mais instrumentalizado para aguentar o que vem pela frente, né? Léo e Júnior. O que é que a gente podia ouvir com vocês que não fosse só uma passagenzinha como a Luana está fazendo para a gente de comercial? A gente vai cantar agora. A gente vai cantar agora a música de maior sucesso do Léo e Júnior, que graças a Deus é essa música que levou o nome da nossa dupla para o Brasil inteiro. Nós que vamos completar 10 anos de estrada, essa música aqui foi o divisor de águas somando, da nossa carreira. Somando 25 milhões de acessos no YouTube. É, graças a Deus. Olha só, que beleza. Essa canção é... Aproveitou a oportunidade de dizer, vocês têm um canal do YouTube? Léo e Júnior, Léo e Júnior. Então, Léo e Júnior é o nome mesmo. Porque às vezes o pessoal tem música sertaneja e tal, é Léo e Júnior. Léo e Júnior. Aproveitou a oportunidade de convidar o pessoal, verdade, né? Porque um trabalho que teve esse acesso merece verdade, realmente ser muito mais divulgado, né? Claro! Lá, galera, entra no canal nosso do YouTube, Léo e Júnior. Bola em Casa? Bola em Casa, maior sucesso nosso, inclusive uma música que o Léo não queria gravar. Uma curiosidade, graças a Deus, ele tinha estourou. Que pisar, você viu, né? Ele tinha coisa que falar. De irmão. Ele tinha que entregar, Coisa de irmão. Falei você. Verdade. Em rede nacional.
Agora eu vou te fazer sentir prazer com meu amor. Vou te deixar louquinha de paixão. Te enlouquecer, fazer você perder sua noção. Eu te avisei, joguei, ganhei seu coração. Oh, olá em casa. E é desse jeito que a gente se ama. Olá em casa. No sofá da sala, em cima da cama. Oh, olá em casa. E é desse jeito que a gente se ama. Olá em casa. No sofá da sala, em cima da cama. Casa é o nome dessa moda. Ô, Denise, me conta uma coisa. Nessa multiplicidade de personagens que você já fez em várias emissoras de televisão, eu lembro de você, por exemplo, na Globo, sem dúvida. Na Manchete, você trabalhou, que eu lembro. Tupi, na Manchete. Né? Na TV Cultura de São Paulo, fiz dramaturgia. Ah, na Cultura também? Também. Fiz teledramaturgia em todas as televisões. Que bacana. Do Brasil. Experiência maravilhosa. Conheço, né? E o mais maravilhoso disso é que, na verdade, os profissionais são praticamente os mesmos. Né? Você vai e encontra aquele cameraman, aquele boomman, aquela pessoa, claro, o editor. Claro. Sempre, a gente está sempre, é uma grande sem família, dúvida, que está sempre sem dúvida. Se encontrando. Vem aqui, eu tenho a sensação, olho para esses meninos atrás das câmeras, eu tenho a sensação que eu conheço eles. Mas há é muito assim, tempo. É assim, né? É assim. É uma tribo que é. Olha, e não só você conhece, como o Décio nunca vai poder reclamar de merchan. Você conhece mesmo. Sabe por quê? Se me permite um minutinho, Décio. Pois não. Nunca pode. Esse programa realmente é um programa dos que mais que fatura. Que Faustão, você ficou para trás. Porque, olha, um programa, traz aqui câmera, que se dá o luxo de ter o Djavan trabalhando como cameraman, bicho, o cara tá faturando muito. Vocês vão desculpar, mas eu tive que entregar. Isso aí eu tive que falar. Não. Ai, meu Deus. O que eu queria fazer era te meter numa fria, mais uma fria, fala, Denise. Fala. Com essa multiplicidade de experiências que você tem, eu queria que você ressaltasse o nome de um diretor. Eu sei que você teve dezenas deles trabalhando com você, mas aquele que te deixou mais à vontade, aquele que te deu mais tesão de você construir a tua personagem e colocá-la, mais liberdade de colocá-la em cena. Quem foi? Nossa, que difícil, porque isso vai mudando, né? Conforme a gente claro, vai ficando claro, mais claro, seguro. Claro, né? Claro. Mas tem um diretor, que é o Henrique Martins, que foi o meu primeiro histórico, diretor. Histórico, Henrique Martins. O primeiro diretor na o TV. O shake de Agadir, Henrique Martins. E, na verdade, eu devo ao Henrique todo o instrumental de televisão. Olha. O Henrique como diretor e a Laura Cardoso como colega. Então, Querida Laura Cardoso. Uma atriz brasileira, uma coisa, uma mulher extraordinária. E eu aprendi, o Henrique pegou uma pessoa que nunca tinha pisado num estúdio, porque eu era uma atriz que só fazia teatro, pegou uma pessoa que nunca tinha pisado num estúdio e me incentivava e me dava coragem. Eu me lembro que a primeira cena dessa novela aí do Lu de Pano que a gente gravou, nós gravamos no Horto Florestal, um frio danado, e eu gravava lá embaixo, uma câmera lá em cima, câmeras que eram do tamanho de um caminhão, cada uma. E eu fiquei ali gelada um inverno, fiz uma apavorada, e quando acabou a cena, o Henrique pegou um carro com um assistente e veio me buscar e veio falar que era bom, que foi isso, que era isso. Então é o Henrique, pronto. Poxa vida, que bacana. Bacana, bacana, bacana. Bacana porque o Henrique sempre foi um cavalheiro. Exato. Antes de qualquer coisa. E um talento, né? Talento extraordinário. Ele era um cara loiro, de olhos azuis, que fez o Sheik de Agadir no meio do deserto e todo mundo acreditou, sem ter ideia. Então, gente, olha, eu queria, infelizmente eu estou chegando ao final do programa, eu queria agradecer muitíssimo essas presenças tão bacanas que eu tive aqui, tão estimulantes, tão bárbaras. Eu quero repetir esse programa toda semana com esses quatro aqui, né? Porque, poxa, que legal como fluiu bem o papo. Foi como, rápido, né? Como passou. Todo mundo gosta de participar. Eu acho que é fruto do seu astral mesmo, não é verdade, Denise? Ah, tomara você ter a liderança, claro. O que faz o programa é a liberdade que as pessoas têm, é o reconhecimento que as pessoas têm, né? E é essa, como diriam alguns, essa simbiose
de cada um ser todos e de todos serem um só. Você consegue isso, está de parabéns. Poxa, muito obrigado. Eu acho que muitos apresentadores bem mais, que têm mais visibilidade, que estão em grandes, em veículos maiores, digamos assim, se ressente, carece dessa sua sensibilidade. Eu rezo para que o meu diretor tenha ouvido as suas palavras, quem sabe ele aceita o meu pedido de aumento. Ouviu, diretor? Oscar Pardini, obrigado, meu irmão. Muito, muito obrigado. Quero agradecer muito a você, Décio, a oportunidade de ter estado com você, de conhecer os meninos, que com certeza vocês vão arrebentar, né? Tá bom? Léo e Júnior, parabéns de estar aqui com a Denise, né, que uma gracinha, é fantástica, maravilhosa para todos nós, viu? Você é linda por dentro, por fora e de carreira também. Que isso, que isso. Tá bom? E quero agradecer muito e agradecer o Carlos Alberto de Nóbrega e o Marcelo, que nos permitiram estar aqui com você. E convidá-los, o pessoal da gente faz o programa Café com Bobagem, tem 25 anos, ainda é líder, graças a Deus. Estamos na Transcontinental FM, segunda a sexta, das 17 às 19 horas. Se estiver em São Paulo, em 104,7. Senão você pode baixar o app da rádio no seu celular e ouvir. E por último, eu quero convidar, aproveitar essa oportunidade para estar sempre de perto com o teu público e convidá-los para curtir a nossa página na internet, tá bom? O meu Face é Oscar Pardini, a página do Café com Bobagem é Café com Bobagem Humor e Mais. E os contatos, vou vender o peixe aqui, porque ele que paga a conta telefônica, mas eu que uso. Contatos para show ou com cada um do café, ou comigo, ou com todos, 11 940 20 50 60. Como é que é? 11 940 20 50 60. Pronto. Que bacana, obrigado, Oscar. Obrigado a vocês. Denise, muito obrigado. Muito obrigado mesmo. Eu que agradeço, mesmo. Foi um prazer, o programa é delicioso. Um prazer muito grande ter você aqui. Foi muito bom. E a gente bater esse papo foi gostosinho. Obrigado por você topar essa para pagar esse mico aqui de ser decapitada em cena. Foi muito legal. Foi uma brincadeira gostosa. Que bom. Eu só quero agradecer, lembrar que a novela Os Dez Mandamentos terminou. E que agora temos Terra Prometida lá na Record. Léo e Júnior, obrigado a vocês. Yes, obrigado a você. Obrigadíssimo. Uma honra. Eu queria saber da agenda de vocês. Como é que tá? O que vai acontecer? Acho que pelo site dessa, a gente também sabe. Ah, pelo site, pouquíssimo. Pelo site. É, leoijunior.com.br. Tá ali, ó, tá passando na tela. E nossas redes sociais, Léo e Júnior também. Obrigado pela oportunidade. Obrigado a vocês. Fica aqui nosso agradecimento, nossa admiração por vocês, todos vocês. Maravilha. É um prazer enorme. Então, a gente pode ter mais uma palhinha de Léo e Júnior nesse final do programa? Vamos agradecer a TV Record antes? Oh, meu Deus. Vamos, meu Deus, eu tava esquecendo desses amigos queridos da Record que permitiram... Desculpe. Imagina. Desculpe. Queria agradecer muitíssimo a esses amigos queridos da Record que permitiram que a Denise Delvecchio viesse aqui ao meu programa Record. Muito obrigado ao SBT por ter liberado o Pardini, muito obrigado à Record por ter liberado a Denise Delvecchio. Obrigado a todo o pessoal aí. Mas agradece a mim por ter liberado você lá do meu programa, senão você não estava fazendo o seu. Bem morado, gostei. Então é isso aí. Quinta-feira que vem, se Deus quiser, tem mais. Eu estou indo embora, mas vocês ficam em ótima companhia. Vocês ficam com Léo e Júlio. É que eu vou dizer lá em casa, bem na hora que eu chegar, a mulher vai dar trabalho e a chinela vai cantar. Que é que eu vou dizer lá em casa, hoje eu durmo no sofá, o meu anjo entrou de folga e a sorte não foi trabalhar. Eu já tô quase chegando em casa, e a dona onça tá brava, qual desculpa que eu vou inventar?